Aí sabe onde que vai ter um lugar bom pra achar parada? Pra Remo de Vidal, é. Que é a correnteza da Fuga de Fundo. E aí ela se prende, aquelas pedras. Mas lá do outro lado também tá bom, porque a galera tá ficando ligada, porque os caras estão mais fundos. É lógico, a correnteza tá trazendo pra Remo. Lá no meio lá que tá bom, porque pela essa areia, mas quando a onda bate ali na areia, tá ligado? Começa a tirar a areia, ela lava a areia. Aí tu acha que tá ali dentro daquele monte.